Molho carbonara. Sim, o molho. É muito bom. Presta atenção nas dicas, o vídeo é longo, mas vale a pena. Ou você não quer aprender a fazer carbonara? Duvido. Três coisas principais que a gente precisa ter para ter um molho carbonara. Gordura. Bacon, frita até dourar e soltar gordura. A receita italiana sugere o guanciale, que é a bochecha de porco defumada. No Brasil, o guanciale é caro, bem caro. Se você tem acesso, ótimo, use. Se não tem, usa o bacon. Funciona também. Só lembre que você precisa da gordura, ela faz parte do molho. Então se você comprar um bacon mais carnudo, como esse daqui, você precisa compensar a gordura. Como? Banha de porco, que no caso é gordura de porco, né? Pensando assim, fritando em banha, você pode fazer carbonara de qualquer coisa. Mortadela, de pinhão, de vegetais. Enfim, o importante é ter a gordura para ela fazer a emulsão. Vai dar uma fritadinha. Depois que fritar, peneire o bacon. Essa é a gordura que faz o milagre, tá? Reserve. Ovos. Carbonara se faz com gemas de ovos. Eu conto 2 gemas por pessoa. Uma dica que eu dou pra você que tá aprendendo agora. Bom, primeiro, quebrar sempre fora pra não ter nenhum ovo podre. Use 3 gemas. 2. E 1 ovo inteiro com clara. O molho fica mais leve e ajuda a estabilizar a emulsão. Depois que você pegar o jeito, aí faça só com gemas e seja feliz. E terceiro, queijo. Lá na Itália, em Roma, usa o pecorino romano, de Roma, e o grana padano. De novo, queijos bem caros aqui no Brasil. Se você tiver acesso, use. Se não, parmesão. Mas aqui, gente, por favor, compra uma peça e rala na hora. Não economiza agora comprando aqueles de pacotinho, tá? E vai bastante queijo mesmo. Misture bem até formar um creminho. Chega a suar o cabo. Pimenta do reino. Dica importante, use uma tigela de inox. A gente já vai falar sobre isso. Gordura, ovos e queijo. Não desiste agora. Aqui que tá o segredo. Banho-maria. Aproveite a água do cozimento do macarrão e cozinhe a pastinha. Você vai fazer 3 coisas. Cozinhar as gemas, que vai dificultar muito que elas coagulem quando misturar o macarrão. Derreter o queijo já iniciando a emulsão e torná-lo à prova de falhas. Mexa sem parar com uma espátula de silicone para não pegar no fundo. E você vai perceber que ele já vai derretendo e misturando. Ó. Por isso é importante uma tigela de inox aqui, que ele é um bom condutor de calor. E vai esquentar rápido e esfriar rápido também. Se você fizer com uma tigela de vidro, com pouca experiência, você vai tirar do banho-maria, a pastinha vai estar cozida, só que o vidro não vai esfriar rápido. Vai ficar quente, vai coagular no fundo. Tigela de inox, invista numa. Acrescente a gordura derretida, mistura bem e pronto. Esse é o molho carbonara. Sério, gente, olha essa perfeição aqui, ó. Macarrão, já mistura rápido aqui na tigela. Essa água que tá escorrendo aqui, ó, já é o suficiente, não precisa adicionar mais com concha depois. Carbonara, fácil, rápido e a prova de falhas. Olha essa perfeição. Mais um queijinho ralado, pimentinha e o bacon. Isso, senhoras e senhores, é um carbonara. Quem ensina esse método não sou eu, é o Luciano Monocílio, um chefe romano que é conhecido como o rei do carbonara. Acredite, você vai acertar. Faça-me like para que eu possa repostar. E se você chegou agora, aproveita e me segue para aprender várias outras dicas como essa. Mangia che ti fa bene! Você vai amar isso daqui.